Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem desbloquear o seu telefone pela impressão digital. No caso, esse celular aqui é um Moto G6 Play, ele já vem sim com leitor digital, pessoal. Eu vou mostrar aqui para vocês, na parte de trás, esse logo aqui, ó, esse logo da Motorola, ele já é o próprio leitor digital. Eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar configurando o digital de vocês e como você pode estar fazendo para desbloquear a sua tela inicial. Você pode também estar colocando o acesso pro seu banco, que fica até mais seguro. Então, eu vou mostrar aqui para vocês como vocês cadastram para estar desbloqueando o seu celular e depois você pode configurar para outros aplicativos que também tem essa opção de segurança, né? Mas aqui a gente só vai mostrar como cadastra e como você desbloqueia seu celular, beleza, pessoal? Eu estou dizendo que você tem outras opções de desbloqueio também, beleza? Então aqui a gente abriu as configurações. Vamos vir em segurança e localização. Chegando aqui, pessoal, a gente vai vir em impressão digital. Dá um clique aqui, ó. Desbloqueio com sua impressão digital. Toque no sensor de impressão digital para desbloquear o seu telefone, autorizar compras e conectar-se a apps, como eu expliquei para vocês. Não é só o desbloqueio da tela. Nota: usar a digital pode ser menos seguro que usar um PIN ou padrão de maior complexidade. Então, ele explica aqui que, por exemplo, você colocar uma senha de múltiplos caracteres pode ser até mais seguro do que a impressão digital, só que também é uma forma de deixar o seu celular seguro. Então, ele dá só esse aviso aqui. Aqui você precisa ter colocado uma senha, pessoal. A minha senha de. Você pode colocar a numérica, a de múltiplos caracteres e essa de. Essa padrão, que é a 3x3, que você faz um símbolo. Aqui, ó. Localize o sensor. Localize o sensor na parte de trás do seu telefone. No caso, eu vou colocar meu dedo aqui, ó. E ele vai começar a pedir. Vou colocar aqui, ó. Ele vai começar a pedir para que eu. Ó. Adicionar sua impressão digital. Você precisará trocar várias vezes para gravar sua digital. Varie um pouco a posição, o posicionamento do seu dedo a cada vez, para ele ir pegando as partes diferentes do seu dedo, para que ele reconheça certinho, beleza, pessoal? Então, eu vou iniciar aqui. E ó, eu vou ficar apertando de diferentes jeitos, pessoal. Ó, apertei de um jeito, apertei de outro, apertei de outro. Ó, a impressão digital parcial detectada. E aí você vai fazendo isso, pessoal. Colocando de uma forma, vai colocando de outra e vai preenchendo para ele fazer um reconhecimento total do nosso digital, para não ter erro. Pronto, ele reconheceu minha digital. Eu posso dar um concluído, pessoal. Aí aqui na impressão digital eu vou clicar novamente. Vou colocar aqui o padrão. Você pode estar renomeando ela, pessoal. Aqui no caso, como é meu dedo indicador direito, então vamos colocar aqui rapidinho. Dedo indicador direito, né? Para você saber qual é essa digital. Você pode estar adicionando outra digital, pessoal. E basicamente é isso. Eu acho que aqui você pode pesquisar qual digital ainda tem cadastrado no seu celular. Mas basicamente é isso, pessoal. Você pode estar renomeando ela, você pode estar excluindo a digital. Se, por exemplo, tinha digital de outra pessoa no seu telefone e você não quer que ela tenha mais acesso, só você clicar aqui na lixeirazinha digital que você quer. E aí você pode adicionar outras digitais sua ou de outras pessoas para estar desbloqueando o seu celular. Beleza, pessoal? Que eu vou mostrar antes de encerrar o vídeo, eu vou mostrar para vocês como é que funciona na prática. Eu acho que ele vai direto. Ele vai direto. Então aqui, ó, eu vou sair aqui do botão de desbloqueio, vou apertar aqui, ó, ele desbloqueia. É bem legal essa questão de impressão digital. Você sente que você tem mais segurança aí no seu telefone. Então, basicamente o vídeo foi esse, pessoal. Eu queria mostrar para vocês rapidinho como é que você configura e adiciona a sua digital e usa para desbloquear seu telefone. Eu espero que eu tenha ajudado vocês com essa dica e até o próximo vídeo.